Sexta-feira, pessoal, finalmente. Isso significa que hoje é dia de Boteco do Vida. Isso aí. Que nome é esse de drink? Inteligência limitada. Quer dizer que quando a gente toma um drink desse aí, a gente fica meio dandy assim? Não, gente, vamos lá. Eu sou muito fã de um podcast do Vilela, chamado Inteligência Limitada. Assisti vários e vários episódios, tá? E teve um episódio, se não me engano, do Richard Rasmussen. Vocês conhecem lá, o cara que, né, manja muito dessa parte de animais e afins, né? Foi lá e ele falou assim: Vilela, whisky com Baileys é um drink muito bom. Aí, né, Vilela falou assim: ah, será? Ele experimentou, gostou e ele foi falando pra muita gente. Gente, whisky com Baileys combina, eu aprendi com o Richard Rasmussen. Whisky com Baileys combina, eu aprendi com o Richard Rasmussen. Pô, fiz um teste aqui, né? De tanto que eu ouvi, fiz um teste aqui. E fica bom mesmo. Então, em homenagem aí ao podcast que me ensinou esse drink e que eles não nomearam, eu coloquei o nome do podcast no drink, Inteligência Limitada. Se isso aqui chegar no Vilela, a gente quer você aqui pra gravar um drink com a gente também, hein? Quero ver. Tá aí, ó. Convite feito. Beleza? Gente, um drink muito simples. Só que eu inventei uma modinha aqui, tá? Aqui dentro eu tenho uísque, tá? Aí vocês falam, não, mas tem um negócio dentro do uísque aí. O que, que é isso? A gente comprou uma erva doce inteira. E ela tem os raminhos. Esses raminhos têm um gosto maravilhoso, tá, gente? O que, que eu fiz aqui? Ontem eu peguei as folhinhas, tirei do talo e coloquei aqui dentro do uísque, tá? Então eu tenho aqui um uísque infusionado com erva doce. Fica bom demais, gente. Bom demais, tá? Então, a gente já sabe que uma das coisas que a gente vai usar aqui é o uísque, né? Já foi um pequeno spoiler aqui. Então vamos começar com esse cara. Não tem problema de ir as folhinhas. Se vocês não gostarem, só passar na peneirinha, tá? Não tem problema nenhum. Eu não ligo. Então eu vou manter aqui, né? Se cair alguma folhinha aqui no meu Jedi, não tem problema, tá? Então nós vamos usar aqui 50 ml do nosso whisky infusionado de erva doce, ó, que delícia. Ah, mas eu não tenho isso aí. Não tem problema, gente. Usa o uísque. Você tem infusionado. Lembra que o outro drink eu coloquei o uísque com bordo? Se você não tem, também você pode usar o uísque normal. E do nosso amigo Baileys, eu tô usando aqui o Baileys original, tá? A gente vem aqui com duas doses. Então, com 100 ml de Baileys. Maravilha. Eu estou usando aqui a coquetreira, mas isso aqui, sinceramente, a gente nem precisa bater. Só dá uma leve misturada. Vou colocar a nossa bailarina aqui. E aqui, gente, comprei um acessóriozinho. Aquela forma para fazer o gelo esférico, ó. Coloquei duas pedronas aqui bonitas. Vamos colocar o nosso drink aqui. Olha que maravilha, gente. Que maravilha. Eu vou pegar um tchananã ali, decorativo. Vai deixar ele mais bonito, principalmente para foto. E já venho. Bom, pessoal, esse aqui é o nosso tchananã. Essa aqui é um pedaço, né, do talo ali da erva doce, onde tem os ramos, né? A gente geralmente consome a parte de baixo da erva doce, né? Essa aqui, ó, é o ramo que fica em cima. O perfume disso aqui é maravilhoso, tá? Vamos dar aquele clássico tapinha para liberar os aromas. Com esse aqui também funciona. Vamos perfumar aqui o nosso copo.
E, gente, a gente pode colocar aqui no nosso drink. E aqui, ó, o drink Inteligência Limitada. Ó, ficou bonito, hein? Gente, sem brincadeira, esse drink é bom demais. Não me perguntem como que essa mistura deu certo. De cara eu achei que não daria. Vai ficar bom demais, gente. Gente, mais uma receitinha esperta para vocês. Espero que tenham gostado do vídeo de hoje. Até sexta-feira que vem. Tchau, pessoal!